vai mandar para o Senado Federal, que é quem vai fazer o julgamento. Quanto à gravidade do momento político, é preciso que o parlamento auxilie na retomada das condições de governabilidade. Aos cidadãos exigem resposta, a estabilidade econômica e as incertezas da política arriscam arrastam o país para uma crise sem precedentes. É preciso manter o rumo, ter prazeres constitucionais estabelecidas e virar essa página de angústia do povo brasileiro. A margem da Constituição e das leis orçamentárias evidencia uma grave violação de valores éticos e jurídicos que legitimam o controle democrático e popular do legislativo. Gördüğünüz gibi, presidente Dilma hırsızlıkla yargılanıyor, yolsuzlukla. São vários os sinais da paralisia que tomou conta do país. Não são apenas os seis decretos, as pedaladas fiscais do parlamento que quiseram incluir politicamente a pedalada. O que me convenceu, entre outras questões, foi o efeito danoso dessa prática na condução. Consenso nesta casa.